Fala galera, voltei aqui. Caiu a luz aqui em casa, caiu energia, começou a chover aqui. Fazia tempo que não chovia, então não vou nem reclamar porque tava precisando chover, mas derrubou a live aqui. Só isso aqui. Pessoal que voltou, ó, a luz caiu aqui em casa. tipo, fazia tempo que não chovia aqui em São Paulo, tá ligado? Daí choveu, mano. Aí choveu e rolou uns relâmpagos monstruosos.
Aí apagou tudo. Tudo. What the hell, velho? Separator. I don't. Cara, tentei de tudo pra colocar o deck master aqui, mas eu não consegui, velho. Consegui. Ela tirou o fogo devastador ou golpe relampejante. Ah, é, era um dos dois, né, velho? Separena. É bom, cara, você... Eu acho que, mano, é muito bom essa carta pra um deck controle, porque você sabe tudo que o cara tem na mão, velho. Tipo, se tiver com muita carta na mão, velho, você consegue, tipo, saber tudo, você consegue se preparar pra tudo que vai vir, tá ligado? Agora aquela de Isalan lá, velho, eu achei ela muito... Muito forte, velho. Como assim, cara? Como assim, cara? Tô respondendo os solos, mano. Mano, vai ter engraçado, você fala. Virou pai de santo, mano. Mas na... você não tá vendo ele no canal da Twitch? Ué? Como assim, velho? O solo tá até chorando, velho. Você não tá vendo ele? Ah, agora sim. Então quer dizer que... Então quer dizer que o Solos te deu uma encoxada e você nem viu, ô Bizu? Te deu uma encoxada e você nem viu. Honra! Honra! Ô
Ô louco, mano. Ô louco, essa aí foi beira um fundo lá, velho. Bem lá no fundinho mesmo, tá ligado, né? Ih, mano, pegamos o quê? Pegamos um cara FK aqui, hein, velho. O cara tá FK ali, ó. Ele não quer saber jogar com a gente, mano. Não quer saber jogar com a gente. Rebelde pra caramba. É, tá bom, né? A minha mão tava bem ruim mesmo. Ainda bem que ele... Que ele tava offline. Eu tava ferrado pra ganhar aquela partida ali. Ó, Razorette aí, mano, ó. Razorette a fervorosa. Nossa, que delícia, cara. Gostoso. Fervorosa. Alguém gosta de fervor? Sentir aquele quentinho embaixo da coberta? Vocês gostam, vai. Mano, eu acho que eu devia ter sacrificado um instigador, velho. É, eu realmente deveria ter sacrificado um instigador. É, na verdade, tá de boa ainda. Tem um relâmpago aqui pra usar. Eu ia usar o relâmpago na montanha. Já viu pegando um relâmpago na montanha? É sério mesmo que ele fez isso? Não é mais fácil ele bloquear, filho da puta? Desgraçado. Puta, resistência à magia, velho. Caralho. Vocês ouviram esse trovão, cara? Que absurdo! Mano, é muito louco o efeito, né, cara? Muito da hora, velho. Os caras mandaram demais, na moral. Tomei mesmo, velho. Não só no cu. Em outros lugares também.
Mas eu acho que ele não vai ter resposta, mano. Deck verde, é difícil ter resposta pra Razorette. Quer dizer, a resposta é blocando, né? Mano, eu tô numa situação bem complicada, velho. Porque, tipo, eu não posso bater. É, não adianta, eu vou ter que... Eu não sei, velho. Não adianta, não tem o que fazer, tá ligado? Literalmente não tem o que fazer. A não ser que ele faça isso, né? Aí tem que fazer. Qualquer um. Não adianta bloquear ele que ele vai dar dano na minha life direto, certo? Então, eu vou bloquear, acho que um 5-3 aqui. É, na real vale a pena bloquear ele mesmo. Não, vou tomar muito dano na vida. É esse aqui mesmo. Mano, ele ganhou. Que filho da puta. Caralho, se eu tivesse... Nossa, se eu tivesse dado 3 de dano nele, ele não teria ganho. Nossa, cara. Puta, eu errei feio, hein. Caramba, que jogada de merda que eu fiz, velho. Puta que pariu, eu ganhava o jogo. Eu ganhava o jogo, mano. Se eu não tivesse feito aquela merda. Puta merda, velho. Se eu tivesse dado 3 de dano ao invés de... Eu dei 1 de dano nele, velho. Eu não pensei que ele ia pensar isso, tá ligado? Caralho. Tá. Merda, cara. Que merda.
O cara é loucão, né, velho? O cara rusha pra cima de um deck vermelho, velho. Que loucura, hein, cara. O cara rushou pra cima de um deck vermelho, mano. Não entendi. Isso aqui é bom, hein. Caramba, mano. Não era pra mim ter perdido a partida passada, cara. Que besteira, né? Besteira total. Mama. É, vamos lá. Caramba, hein? Vai descer o Sarkhan, é? É. Você é doido, fi. Don't doubt my methods.
te humilhas. Entendi. Ai, caralho, fiz merda. Puta que pariu. Nossa, velho, era pro cara tá com... Meu Deus, que eu fiz? Viadinha é você, cara. Nossa, eu vou perder de novo porque eu fiz besteira. Puta que pariu. Mano. Eu erro um... Eu cometo um erro muito besta, véi. Caramba, véi.
vous avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. A plus tard. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. A plus tard. Ai, vamos ver o que vai dar. Que merda, véi. Ah, já era, perdi. Puta que pariu, velho.
Fiz merda. Ah, mas eu tô fazendo muita merda, tá louco. Tomando a decisão totalmente... Tá louco. É então, velho, é, tipo, que nem, não era pra mim ter descido aquela porra aquela hora. Mas eu quis descer, tá ligado? Aí eu me fodi. Caramba, velho. Eu tenho que parar e pensar, mano, porque eu jogo no impulso, tá ligado? Jogo no impulso, velho. Ó, que nem agora eu quase que fiz merda, tá ligado? Eu vou fazendo uns bagulho automático e foda-se, tá ligado? Como se não tivesse nenhuma... Que não tivesse nada contra, tá ligado? Doença do caralho. A questão é que tudo que você faz nessa porra aqui tem consequência, velho. Errou, mano, consequência. Errou, consequência. É assim que funciona. Thank you.
Like a diamond, shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. You and I, you and I. You're a shooting star, I see a vision of ecstasy. When you'll be, I'm alive. I'm new, badly to come one right away, oh right away. At first sight of the energy of sun rays,
Você tá falando pra usar demo. Demover então? Cara, mas eu acho que ainda é viável pegar esse dragão pra mim, velho. Não sei. É que você tá falando que ele pode ter tipo um raio na mão, né? É. Eu deveria ter usado no turno antes, então. Ah, mas também não tem problema. Entendi. Ainda bem que eu tenho mana pra isso. Bom, eu tô safe. Dá pra descer o Mecano Titã. Se for fraquinho, tem um empurrão. Pelo menos você não fica entediado assistindo eu, né, o Solos, que aí você fica dando ult-tab toda hora, né, véi? Tô ali, aí você faz essa jogada, aí você dá ult-tab, aí você fica vendo fazendo merda, aí você dá umas risadas, aí volta pra sua partida de novo, tá ligado? Ele usou reforçar. O que que essa porra faz? Devolva o card de mágica instantânea ou feitiço de seu cemitério para sua mão. Mágica instantânea ou feitiço? Ué, mas ele não tem nenhum mágica instantânea nem feitiço. Que doente. Não entendi. Você entendeu a jogada do cara? Não entendi. Eu acho que ele queria botar o plano do Walker pra mão, sei lá, velho. Caralho, essa foi boa, velho, na moral. Ai. É, então, exatamente. Mano, eu tô pensando, será que eu desço o zumbi, cara? Porque assim, eu acho que dá pra descer tranquilamente o zumbi, cara, porque... É, mas... Bom, eu consigo remover com isso aqui. Consigo remover com isso aqui também. Eu tô ligado, Fatal Pan, eu tô ligado. É exatamente. Caraca! Machucou. Machucou, hein, mano? Ele deu 10 de dano, cara. Ah,
Mano, mas aqui tá escrito criatura alvo, mano. Sim, ainda bem. Tem que tentar não fazer merda, né? Porque eu já fiz merda demais hoje, não é verdade? Então, velho. Ah, meu Deus! Ganhei. Gosto assim, de dar porrada na cara, tá ligado? Se não for porrada na cara... É, pode ser pintada na cara também. Ai, que delícia. Quatro de mana. Toda vez que uma criatura ou Planeswalker que você controla morre, você pode sacrificar. Se fizer isso, cria uma ficha de criatura 4-4 do tipo avatar com voar. Quando uma mágica ou habilidade que um oponente controla fizer com que você descarte este card, se você controlar a planície, cria uma ficha de criatura 4-4. Credo, que porcaria de carta, velho. Ah, eu achei uma porcaria, mano. Mano, é um encantamento. 4 de mana que você tem que colocar encantamento no bagulho. É, isso é verdade. Não. Se for... Mas só se for descartando, velho. Se não for descartando, não vale a pena. Só se for descartando. Sim.
Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste. Nossa! Que eu fiz merda. Pra variar, tá ligado? Pra variar, eu fiz merda. Vou virar o jogo agora, spa. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. A plus tard. Legolas, sabe se para comprar no Magic só cartão? Eu acho que sim, velho. Eu acho que sim. Virei. Ah, cara, mas os solos depois vai devolver, mano. Quem colocou antes do wipe vai. Eles vão devolver os diamonds que colocou com wipe. É antes do wipe. Vai ser devolvido. Vale a pena colocar assim, velho.
already be. Mano, é baratinho, tá ligado? Eu só não coloquei ainda porque eu não vi necessidade, tá ligado? Eu não vi necessidade de colocar, por isso que eu não coloquei ainda, mas por mim eu já teria colocado já. Eu acho que eles não vão abacalhar nesse ponto não, porque é muita sacanagem, tá ligado? É, quem colocou dinheiro, eles vão devolver. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. Ai, ai, puta que pariu, mano, presta atenção na porra do detalhe, caralho. Capacidade da porra de fazer merda, velho. É um talento, é foda. Essa foi boa, velho. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. A plus tard. Ainda bem que agora as coisas estão sob controle de novo, tá ligado? Mas meu Deus, velho, meu Deus. É umas merda que eu faço que não dá pra acreditar. Ah. Mas pelo menos eu tomei o controle da partida. Aparentemente não tem nada que ele possa fazer. Eu
Ele não desiste de tentar vir pra cima de mim, velho. Ele vai tomar no tobinha dele. E vou enfiar uma vassoura. O que, que você acha de enfiar uma vassoura nele, Solos? Fala pra mim. Vamos segurando o joguinho, pá, aos trancos e barrancos, pá, pá, 06, pega a vassoura. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. À plus tard. Ah! Hoje eu tô embaçado, ô Solos. Eu tô embaçado hoje, na moral. Tá complicado, cara. Knock, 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 knock. Mano, eu tô quase descendo essa porra dessa pirata aqui pra, sei lá, enfiar o dedo no dele, tá ligado? Não vai descer isso aí não, fi. Não vai descer. É, eu vou descer, mano. Agora que eu tenho 7 manas, dá pra descer. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. Eu vou começar a bater nele, isso sim. Porque não dá pra ficar só aqui brincando de peteca, tá ligado? Goes like this, the fourth, the fifth.
Vou anular, né? Apesar que, mano, eu só tenho um anula na mão. E aí, tipo, isso aí não é algo que vai, ó, oh, meu Deus. Mas, sei lá. Vou anular, foda-se. Não vou dar mole, não. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tenho oito manas, então dá pra descer isso aqui. Tá safe, tá safe. Não. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, on reste connecté. À plus tard. Bom, eu tô sem anula. Eu tô sem anula. Eu acho que eu vou usar. Eu vou matar. Não, é melhor não matar, não. Sei lá. Fica de boa aí. Eu acho que vou bater com esse. Vou bater com esse. Ah, eu vou meter o foda-se, eu vou comer o cu dele aqui agora. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. A plus tard. I don't know just how it happened. I let down my guard. So I'm never falling in love again. Foi boa, foi boa. Três vitórias. Três vitórias. Vamos que vamos. Mano, eu tenho que ser menos acelerado e pensar um pouco mais antes de agir, cara. Às vezes eu penso,
eu ajo de forma impulsiva e eu faço merda. A maioria das vezes. Às vezes pode dar certo, mas a maioria das vezes é errado. Não é à toa que eu fico reclamando toda hora. Anular a mágica que não é de criatura. Eu acho que nesse caso, já que eu não tenho anula e não tenho o que fazer mesmo, eu vou descer o... buscar por Ascan. Realmente não tenho que... aí no próximo turno já começo a... jogar safe. Pronto, agora eu seguro. L'amour est comme l'oiseau de Twitter. On est plus de lui seulement pour 48 heures. Vamos manter segurando assim aqui. Que... E aí, cara, você vai ficar aí só olhando pro PC, pra tela do PC, ou você vai jogar? Tinha que você ficar só olhando pra tela do PC. Não. Seis contadores de tempo. Ele esperou acabar tudo. Como assim seis contadores de tempo antes de descer a porra de uma lenda? Ah, vixe. Caralho, velho. Por que que ele tinha seis contadores de tempo? Ele tinha seis. Não é só três?
eu consigo anular. Vejo com o Mecano Titã. Eu não sei, cara. Às vezes eu fico pensando que tinha que ter 6 Mecano Titã nesse deck, velho. Azul, preto e branco. Caralho, velho. É muita cor, hein? Cara, esse balista ambulante não é um problema, velho. Eu acho que eu vou deixar ele entrar, velho. Pode vir coisa pior, tá ligado? Apesar que ele pode ficar colocando com marcador, né? Não, é melhor evitar. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez sur la vidéo. Cliquez là. On reste connecté. Ele é um artefato, mas ele é uma criatura, né? É, criatura artefato. Conjurar o card. Sem pagar custo de mana. Ah, mano, vai falhar. Por quê que vai falhar? Tá, olha, mano, tá bugando, velho. Tá bugando. Olha lá, bugou. Puta que pariu, velho. Ai, meu Deus. Bugou, velho. Eu anulei o bagulho e mesmo assim ele entrou. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. À plus tard. Do anything you want to do, the horrible and tools and not to.
Ah, ia mesmo. Ia ser embaçado. Ia ser osso. Apesar que, bom, o Ascanta falta... Falta dois cards ainda no cemitério pra ele poder virar. Boa, Hariz. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. Tenho que olhar, não lembro, é foda. Eu nem lembro o que vem nesse pack aí. Vem um Buster pra caramba e umas gemas, não é isso? Ou é tudo gema? É tudo gema, né? Buster e 2.500 gemas. Entendi. É legal pra jogar uns draft. Nossa, o cara desistiu, eu blefei e ele caiu, velho, no blefe. Eu segurei a mana na mão pra fazer de conta que eu tinha mais coisa. Ai, caramba. Merci a tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connecté. A plus tard. Que delícia, cara. Que gostosinho. Hit the road, Jack, don't you come back no more.
A impressão minha ou a pedra do cara é mais escura do que a minha, velho? O cara é prata mais avançado do que o meu. Porque ele tem dois tracinhos embaixo. O meu tem um tracinho só. O cara é um safado. Os solos vão me enfiar o dedinho nele. Esse cara aqui, velho. Caramba, velho. Dois bomate. Esse cara tá achando que ele é quem, velho. Capivara asiática. De ton nom de Veila, les gens du coin ne voulaient pas marcher là. Elle faisait tomber tous les villages. Les gens me disaient que tu ne pouvais gritaria. Essa foi boa, mano, na moral. Essa foi boa, mano. Ai, caramba. Esse cara velho está em campo para essa partida emocionante. Emocionante. Full head do caralho. Então, né? Puta,
tem artefato lendário, velho. Puta que pariu. Quero que ele descarta a mão dele. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. Na verdade, eu... Nossa, olha quem tá aqui, velho. Razorete, mano. Não, não, não vou fazer não, calma. Eu só tava olhando, velho. Ele não consegue tripular, então tá tranquilo por enquanto. Agora não está mais. Puta que pariu, velho. Ai, eu vou ter que puxar a meninazinha lá pra poder bloquear essa porra. Ele vai coisar. Tipo lá. Caralho, errei. Agora eu fiz certo. Caralho, que merda, viu? Se essa porra não fosse lendária, não ia ser um problema. Como assim ele vai tirar a Razorette? Descer, né? Ainda bem que eu tenho isso aqui, né? E ainda tem isso aqui. Então tá meio que de boa. Dá pra descer mais uma mana ainda. Dá pra usar isso aqui se for necessário também. Descarta uma da mão aí, ô viadão. Boa. Boa puta. Oh, it's not.
Vamos atacar com ela. E com ele. Vai, segura o redão. Segura o redão. Segura o redão, vai. Tô fazendo a dancinha do segura o redão. Segura, segura o redão, vai. Segura, segura, segura o redão. Caramba, hein, você gosta de descartar, hein. Caralho, só tinha mana na mão, filho da... Filho de uma vaca velha do caralho. Ai. Três land, mano. Viado do caramba, velho. Porra. Podia ter alguma coisa boa, né? Três não, mano. Se eu não me engano, tinha quatro. Quatro land ele tinha na mão. Quatro. Porque ele descartou uma land com o Nico Bolas também. Não dá pra anular. Mas também não é um problema. Isso é. Isso eu vou anular. A gente vai estar anulado com... Não, isso aqui dá pra anular a criatura também. Então, tá de boa. Fiz certo. E aí, o que, que você vai fazer, seu bosta? Você vai tripular? Não tem problema, cara. Eu vou suicidar o Nico Bolas, cara. Eu sou rebelde. Você perdeu essa partida, o seu bosta. Ah, mas não tem problema, mano. É melhor ficar mais safe. Botei com ela. Com ela. Não, ela ia bloquear um, pô. Não perdi letal. Ah, perdi sim. Dá pra descer isso aqui, eu acho. Apesar que ela é lendária, então não dá. Não, não dá não. Mas ela ia ficar com um de vida, mano. Ia ficar com um de vida, não adianta. Ok, ela ficou com dois, mano. Ela ia bloquear o 5-5. O Bomate dá... Ah, é, o Bomate dá 4 de dano, é verdade. Viajei. Tá certo, tá certo.
verdade, é verdade. Eu esqueci que o Bomart tem ímpeto. Cinco vitórias, mano. Oh, tá indo bem, tá indo bem, tá indo bem. Caramba, Solos, você é um menino muito perceptivo, viu? Parabéns. Você vê cada detalhezinho, viu? Não vou usar isso aqui ainda, porque eu tô achando que ele pode ter aquele zumbi 2-2 que dá mais... Puta, mas ele dá mais 3, ele vai... Puta, eu fiz merda, eu acho. Mano, eu acho que eu... Não, é. Fiz e não fiz. Vou tomar dano à toa, mas... Tomei 6 de dano à toa. Que eu poderia ter evitado. Tá com 18 de vida ainda. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu tô com 5 de mana.
vou acabar perdendo por causa disso, velho. Eu podia ter evitado aquele 6 de dano que eu tomei. Mais uma mana, velho. Agora eu paro de apanhar. Chega de bater, né? Bom, eu não tenho anula agora. Dependendo do que ele fizer, eu tô fodido. Tranquilo. Ele deve ter outra coisa. Mas isso é um resultado.
chato. Ainda bem que veio essa porra. Já tinha outro jeito também, né? Mas... agora, o que que eu vou usar aqui? Não tem nada pra usar. Nossa, que filha da puta. Perdi essa porra. Se não fosse essas merda que tem que ficar voltando, ele teria perdido o jogo. Caralho, velho. Nossa, o bagulho me salvou. Isso aqui é um feitiço. Então tem que usar agora. Segurando na risca do caconhar. Ai, meu Deus, 3 de vida.
Beleza, ganhei o jogo. Três de vida. Ganhei essa porra ainda. Tá que eu pariu o top deck. Também segurei bem pra caralho. Apesar que não era pra mim ter sofrido tanto assim, não. Era pra mim estar com 9 de vida, não com 3. Mano, eu adoro essas viradas de jogo, velho. 6 wins. Será que eu vou conseguir a minha primeira 7 wins, velho? Será que eu vou conseguir a minha primeira 7 wins? Eu ouvi um barulhinho. Que barulhinho foi esse? Que barulhinho foi esse? É que você perdeu a partida que eu acabei de jogar aqui, ó, Solos. Você acabou de perder a partida que eu acabei de ganhar aqui agora. Tô com 6 wins, ô, Solos. Ô, louco, velho. Cancelei que ele cancelou. Ô, louco, velho. Eu acabei de ganhar uma aqui, velho. Top deck total, Solos. Você não tem noção. Top deck total, velho. Eu não sei se dá pra voltar um pouco o vídeo. Dá pra voltar? Se der pra voltar, volta aí pra você ver, mano. É, mano, foi muito boa, velho. O cara tava conseguindo ficar sustentando aquelas criaturas do cemitério, tá ligado? Aí eu peguei e comecei a... Aí eu consegui exilar as duas criaturas. Nossa, mano, foi bom demais. Puta que pariu. Tô com 6 win, velho. Mais uma vitória, eu boto meu recorde. Ah, beleza. Depois você vem, então. Se eu quiser, né? Se quiser, não precisa. Mas foi da hora a partida. Quando o desembarque da legião entra no campo de batalha, cria uma ficha de criatura 1, tipo branca, vampiro com vínculo da vida. Vou anular essa porra porque vai ficar fortalecendo aí, ó. É, então. Isso aqui vai pro cemitério. Bom, ele não sabe, né? Deixa aqui por enquanto. Deixa aqui por enquanto. Aí eu compro duas cartas no final do turno dele. Pish, eu vou ter que deixar ele descer isso. Puta merda. Eu vou ter que deixar. Isso aqui eu não vou precisar por enquanto, eu acho. Mana. Mana é bom. Deixa a mana. Thank you.
que exilar. Senão eu vou me fuder. Antes do combate eu exilo. Caramba, velho. 15 pessoas na live, que isso, velho? Sejam bem-vindos, pessoal. Caramba, mano, o Korvac que passou pra mim, cara. Pô, obrigado, Korvac. Valeu, cara. Obrigadão, velho. Espero que vocês gostem da partida aí. Esse perfeito galinha lá, filhão. Nem ferrando. De jeito nenhum. Construindo rápido? Como assim construindo rápido? Isso aqui é bom. Isso aqui é bom. Isso aqui tem, eu acho que instantâneo, ok. É, eu tô jogando construído rápido, é. Tô com 6 vitórias, 6 wins. Vou descer. Ainda tem 4 manas, qualquer coisa eu tenho isso, qualquer coisa eu tenho isso, ok. Kidzinho, é só você baixa o jogo no site oficial do Magic. Aí você vai clicar em criar conta. Aí você vai criar conta com seu e-mail, senha e tudo mais. E aí lá ele vai pedir a key. Então cria dentro do próprio jogo, tá ligado? Abre o jogo e cria a key. Nossa, mano, olha o que ele quis exilar, velho. What the hell? What the hell? Então faz isso, o Kidzinho. Baixa o jogo e cria conta no próprio jogo, entendeu? Não cria pelo site, que pelo jogo é mais fácil. Então, aí é outro problema, velho. Aí é outro problema. Tá na versão beta do jogo e ainda tem alguns problemas. Isso tá acontecendo no Brasil. Você vai ter que baixar um proxy, VPN, e pra poder... pra poder colocar como se você fosse de outro país e conseguir... Exatamente, é dar uns bug. Aí você... é só você pegar uma VPN... Então, Solos. Então, mas é porque você já tá jogando faz um tempo. Esse bug começou a dar faz... é recente, entendeu? É mais recente esse bug que tá dando. Vamos anular. Vixe, mano. Pera aí, deixa eu pegar o nome aqui rapidinho. Já te falo. Só um minutinho.
4, 6, 7, 8. Eu tenho 8 manas. Só que eu tenho um anula aqui que eu acho que eu vou precisar usar. Ah, eu vou esperar. 4, 6, 7, 8. Ah não, dá pra... Pô, dá pra descer sim, caramba. Dá pra descer sim. Aqui no site, peraí. Lá, né? Apesar que, se eu não me engano, consigo destruir com isso aqui, ó. Ele é 2 de mana. Não precisa anular. Nossa, ele coloca 2, mano. Puta, que bosta que eu fiz. Que bosta que eu fiz. Nossa, eu achei que era um só, cara. Caramba. Então, Biso, é bem pesado mesmo. A maioria dos anjos são tudo caro de mana. Mano, testa essa aqui, velho. Eu não sei se funciona, mas tenta essa daí. É que, tipo, eu não precisei usar a VPN porque eu entrei antes de começar esse bug. Caramba, velho.
fiquei, será que se eu usar ele só pra passar do check-in for updates funciona? Sim, funciona normal. É só o check-in é updates que dá problema. O resto funciona perfeitamente. Eu tenho 4, 6, 7, 8, 9. Tá. Ah, show de bola aí, ó. O Sr. Davos, ele mandou uma ajuda aí, ó. Tenta com esse aí que ele passou. Beleza, Solos. Vai lá, cara. Boa noite aí, velho. Obrigado aí pela companhia, mano. Tamo junto. Obrigadão. Nossa, é muito bom o kitzinho. Vale a pena, cara. Vale a pena mesmo. O jogo tá bom demais, cara. O jogo tá bom demais, velho. Mano, eu vou conseguir 7 vitórias. Eu vou conseguir 7 vitórias, mano. Eu vou conseguir, velho. Eu acho que eu vou conseguir, cara. Pela primeira vez. Que top. Consegui, mano. Consegui. 7 vitórias, galera. 7 vitórias, mano. Que delícia, cara. Minha primeira 7 vitórias, velho. Eu tinha conseguido no máximo 6. Olha só, cara. Que top. 1000 de gold, cara. Nossa. Porra, não veio nenhuma mítica, cara. Como assim? Deveria vir, né? Nossa, é muito boa, Sr. Davos. É boa demais, cara. Porra. Caramba, cara. Oh, valeu, Rafios. Obrigado, cara. Valeu. Nossa, cara, que da hora, velho. 7 wins, mano. Que delícia, velho. Nossa. Deixa eu ler a sua pergunta aqui, Sr. Davos. Tu fez esse deck do zero ou já tinha alguma carta pra começar fazendo ele? Ele tem muita mítica, né? Então, cara, esse deck aqui, ele é o deck do... Ele é baseado no deck do Gritches, que é um dos decks do meta. Só que eu modifiquei esse deck, entendeu? Eu tipo, coloquei a minha mão nele, porque eu modifiquei muita coisa. Então, ele tá bem diferente do deck do Gritches mesmo, entendeu? Agora, carta mítica tem, ó, de mítica mesmo tem algumas, cara. Tem dois Nicol Bolas de mítico, tem uma Liliana, só que a Liliana, eu peguei um dos Nicol Bolas, eu peguei em pacote, como é que fala? Nossa, velho, esqueci o nome agora. Buster. Eu peguei um Nicol Bolas em Buster. A Liliana também eu peguei em Buster. Os dois deuses escaravelho eu fiz. Intimidação já tem. Todo mundo ganha uma. E tem esse mecha no Titã. Também todo mundo ganha 4. Então eu não tive que fazer. Eu fiz mesmo, foi os dois deuses escaravelho e um Nicol Bolas.
entendeu? Mas o deck, ele ainda não tá 100% pronto. Eu preciso colocar mais um desprezo de Vraska aqui nesse deck. Mas o deck tá bem a minha cara, entendeu? Eu modifiquei ele bastante. Mas eu gostei de como ele ficou. Bom, vou entrar na minha conta aqui pra jogar com o deck do Teferi. Deixa eu pegar aqui que eu esqueci qual que é o... Deixa eu ver qual conta que é. Porque eu tenho 4 contas. E aí é foda ficar lembrando qual é qual. Branco e azul. Beleza. Esse aqui é o deck do Teferi. Ele também é bom. E ele é um deck do meta, só que também eu modifiquei. Também tá modificado. Se eu quero chá? Quero. Tá. Vamos ver. Eu tô querendo fazer uma carta, mas eu não tenho. Eu preciso de uma rara pra fazer ela. Mais dois busterzinhos eu consigo. Vamos lá no construído rápido. Já tô com 2 vitórias aqui no construído rápido. Que interessante. Atualizar aqui o deck para vocês verem como que é o deck. Pronto, deck atualizado. Tô deixando o deck aí do lado esquerdo aqui da tela para vocês verem o deck. Lá vem o Bomate. Lá vem o Bomate. Chato pra caramba. E aí, Sr. Davos? Caramba, velho. Eu vou ter que dar um selar nesse Bomate, porque ele vai encher meu saco. Vou ter que dar um selar nele. Thank you.
Exatamente, é isso mesmo. É só usar a VPN na primeira vez, só que fica tranquilo. Caramba, velho, caramba. Eu acho que eu vou perder essa aqui. Se ele tiver. Se ele desceu mana. Nossa, que sorte. Ainda bem que ele desceu isso. Ai, caramba. É, o negócio como que eu, até agora, tô jogando só com os decks que já vieram prontos. Tô guardando os cards pra algum deck que eu goste muito. Tava na dúvida entre fazer um Green Stomp ou um GW Gatos. Então, Sordavos, você tá certíssimo, cara. Você tá pensando da forma corretíssima. É isso mesmo que tem que fazer. E o deck de gatos, cara, aproveita que tá tendo um evento agora, que dá pra você farmar o deck de gatos no evento. É, eu falei pra você, Bisno, pra você não gastar. Não, eu não vou descer isso. Vou descer isso aqui. Então, Sordavos, aí você pode fazer o evento que tá tendo. É 250 de gold pra entrar no evento e você consegue farmar bastante, bastante carta de gato. Eu já te mostro já. Só espero. Deixa eu só acabar essa partida aqui que eu já te mostro. Nossa, veio exatamente o que eu precisava, velho. Veio exatamente o que eu precisava pra segurar. Isso, deleite do criador, é isso mesmo. Sim, sai muita carta de gato. Quase todas as cartas que vêm é de gato. É que eu sempre esqueço o nome do negócio, mas é isso mesmo, deleite do criador. Peguei porque lá fala que é só a carta fora do meta. É isso mesmo. Mas é isso mesmo. Nossa! What the hell? Nossa, velho. Peguei 4 dragões indicativos. Tive que fazer o deck de dragão. Deu certo, Kidzinho. Boa, velho. É isso aí, mano. Vem jogar com nós agora. Porque o jogo tá demais, cara. Nossa, eu tô viciado nessa porra, velho. Eu tô online na live. Eu tô online na live desde as 2 horas da tarde. Então eu já tô há 10 horas em live.
10 horas em live, é loucura, né, velho? Só que a live caiu, mas... Mas eu tô há 10 horas já. Sacrifica a mulher todo dia adiante, procure um card de terreno básico. Sim, é isso aí, Kidzinho. É só pra atualizar que ele dá o bug. Depois que atualiza, já era. É só jogar. Opa, isso aqui é bom. Se, caso você já saiba jogar, pode pular o tutorial, viu? O Kidzinho, mas se você estiver aprendendo, é bom você fazer. Ainda não passaram. Muita gente tá dizendo que é em outubro, mas na verdade o lançamento oficial não tem nem como saber. Mas o Open Beta dizem que vai ser em outubro, mas não é nada certo ainda, tipo, é só especulação. Deus, velho. Ainda bem que veio isso aqui. Apesar que eu tinha isso aqui também pra segurar. Pode ser. Pode ser que eu precise ir lá outra coisa. You shake my nerves and realm my brain. Too much love got a man.
Nossa! Jogou nice até. Mas ainda tem o... Tem a resposta ainda. Isso aí não, velho, nem fudendo, sai fora. A missão que o jogo me dá pra ganhar Buster, conjurar carta branca ou azul, tenho nenhuma nem outra. É, isso aí é complicado, mas tem que fazer os decks pra poder fazer essa missão, não tem jeito. Não tem como fugir disso. Mas que inferno, cara! Porra, eu preciso de mana, velho. Cacete, meu. Ai, que inferno, velho. Bom jogo por quê, mano? Você já tem letal? Que inferno, velho. Perder por causa de mana, velho. Puta que pariu. Filho da puta. Odeio isso, velho. Perder por causa de mana. Discípula de Giz entra no campo de batalha, você pode exilar o card histórico alvo de seu cemitério. Você pode conjurar cards que não sejam de terrenos gelados com o home. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know.
13, 14, 15, 19, 21, 25 manas, velho. Merda. Mó triste perder por causa de mana, velho. Minha mão tá boa pra caramba. Consigo negar uma habilidade aleatória, consigo negar uma criatura. Tem encantamento. Mana, boa. Agora sim. Tem mana suficiente para segurar a parada toda aqui, tranquilamente. Isso aí tem que ser zelado. Não adianta nada colocar no cemitério dele que não vai resolver de nada. Top. Minha mão tá muito boa. Não. Bem, não.
partida aqui tá, tá gostosinha. Apesar que o cara tá com carta pra caramba na mão. 7 cartas na mão. Beleza, cara. Parabéns que você tem isso aí na sua mão. Eu posso anular a hora que eu quiser. Mentira, não posso não. Não tem anulo. Triste pra caramba isso. Precisa. Urgente. Você matar ele, velho. Porque não é nada muito importante assim pra mim. Pode matar. Ah. Eu acho que eu vou anular isso. Precisando de mana. Muito bom. Vamos ver se ele vai. Teferi está em campo, hein, galera. Teferi está em campo. Teferi está em campo e ele vai causar um estrago aqui, hein. Pode descer, tá? Tá tranquilo. Isso aí é, pode ser também. Não tem nem como evitar. Hold that thought.
3, 4, 5, 6, 7. 7. Nossa, não tem como eu anular isso, velho. Puta merda. Nossa, o cara jogou nice. Ah, mas tá suave também. Lá vem o Tefet novamente. You show remorse, let's skip to the good part. Keep up the pace. Descarta um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ele tá suave então. Tá suave demais. Consigo anular. Consigo anular qualquer coisa. Vou descartar esse aqui. Tranquilo. Nunca que você vai entrar com isso aí em campo. Deixa eu só ver aqui se eu tenho realmente anula. Tenho. Eu tenho um só, cara. Meu Deus. Que loucura. Vamos usar o degradar. Time for a break. E é GG, galera. GG. Minha sorte que eu tinha dois Teferi na mão.
dream on, dream on. Toda vez que um ou mais vampiros que você controla que não sejam fichas da cara e cria uma ficha de mundo tipo um vampiro com a vida. Parece. Tá safe. Só que eu preciso de uma mana branca urgente. Só isso. Só isso que eu preciso. Ai, caramba. Ainda bem que vem isso aqui. Depois eu tenho isso aqui pra segurar isso aqui. Ele não vai atacar, cara. Ah, bom. Vai, caramba. Meu Deus, que cara enrolado. Puta que pariu. Eu odeio um jogo que demora 5 horas pra fazer a jogada. Ai, cara. O cara foi cagar, velho. Fodeu. Ai, que merda. Ei, Bizu, como é que tá saindo aí os deckzinhos? Tá da hora?
E aí, Kidzinho, tá se divertindo aí, velho? Voltou do banheiro. Esse porra, man, imagino que você tá se divertindo pra caramba. Agora bora ver o que fazer, é foda. Agora bora ver o que fazer. Cara, eu vou fazer uma jogada muito arriscada. Muito arriscada. Eu vou deixar ele descer isso e só no próximo turno eu vou matar todo mundo. Ah, então você manja do jogo, pô. Cara, eu vou tomar... Nossa, eu vou tomar muito dano. 9 de dano? Não, velho. Não vou tomar 9 de dano, não. Ah, eu também, a mesma situação aqui, ó. Eu também fiquei muito tempo sem jogar. Eu jogava em 2003, 2004. Joguei uns 3 anos e parei. Daí agora... Aí agora eu voltei. Eu comecei a jogar o Magic Duels na quarta-feira da semana retrasada. Então faz tipo... Vai fazer 2 semanas, quarta-feira dessa semana. No começo também estranhei um pouco, tipo... Eu já tinha uma noção de como que tava, já tava ligado que era Planeswalker e tal, mas... Não tava por dentro das cartas boas e tal. Aí eu montei esse deckzinho, aí eu comecei a montar os decks, comecei a... Tanto que eu fiz 4 contas, velho. No Magic Duels pra jogar. Planinautas? Isso aí eu não sei o que que é, não. Ah, que é isso, velho? Esse cara tá de sacanagem com a minha cara, velho. O filho da puta sabe jogar, velho. Ah, eu joguei acho que antes disso ainda, não sei, velho, não sei dizer exatamente quando eu joguei. Nossa, que inferno, velho, que maluco, filha da puta, velho, jogando que nem uma puta, velho. Perder porque o cara tá manjando o que fazer. Desgraçado. Oh,
Perdi. Filho da puta. Ganhar não. Desgraçado, velho. Tá me dando sono jogar contra esse imbecil. Ah, já era, não tem o que fazer. Chato pra caramba.
Bom, pessoal, por hoje é isso. Vou ficar por aqui. Já é tarde pra cá. Já é meia-noite, já. Quer dizer, nossa, já é 1h da manhã. Tá, então é. Então é isso mesmo. Então amanhã tem mais, pessoal. Obrigado a todos que acompanharam a live aí. Quem puder se inscrever pra dar uma força. Obrigado pela companhia. E amanhã tamo junto de novo. Valeu a todos. Um abraço. Até amanhã.